segundo acidente no percurso. Esse foi de leve. Ei, cara, o peixinho é novo, vinha pra aí. Novo, viu, peixinho? Boa, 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 Serginho! E aí, Patrick, cansado? Não cansado. Eu aguardo por muitas longas datas de período. Meu sonho foi ver e estar presente no Campeonato do Brasil. Na Copa do Brasil. Campeonato do Brasil. É tudo que é do Brasil, meu querido. Então, hoje eu estou aqui realizando um grande sonho. Junto com meus amigos do Brasil. Rubro Negro. E é só alegria, é só alegria! E viva o Melo Acerta! É pau! É pau! É pau! É pau! É pau! É pau, pô! É pau, cara! Bora, pô! E aí, cansado? Agarrei uma, viu? 1-0 pra mim! Uma, olha, 1-0, já agarrei uma! Vai! Qual é a promessa? O esporte é no campeão da Libertadores. A gente vai pra final do Mundial em Dubai 2009. Pagando um, aí a galera já tá prometendo outro. Vem, vem até cá, eu vou. Aê. O dinheiro do carro. Vira pra cima esse caralho, os caras que estão assim. A essa altura da caminhada, a turma já tá toda dividida. Tem uma galera aqui na frente e tem uma turma vindo lá atrás ainda. Qual o tempo de caminhada? 4 horas e 15. Mostra o relógio, mostra o relógio.
consegue ver? Eu acho que tá vendo essa porra não. É, meu relógio já tá com... Tá bom. A gente tá chegando já no Pina. Já tem um ali, ó.